Vem com mira, vamos ver, Zé. Você chega atrás aí, ó, pra nós mergulhar aqui, dá um certinho. Vai devagarzinho, passa, que você pega aí. Bem devagarzinho, vai devagarzinho, esse aí não é que você vem junto. Oi. Tem que ser devagar, passou. Você chega perto, aí depois você fuma, é rápido. Diretamente da praia de Maragogi, Maragogi, nós e os peixinhos. Olha só que lindo. Meu Deus do céu. Vamos ver dentro da água. Tira a mão que vai me estourar. Celestino, né? Lucília, Pastor Hebe. Tá filmando ainda? Ah. Quem vai o próximo? Segura a mulher. E eu? Vem, se você não me der uma bolachinha pra me dar, eu já vou dar o seu. Ah! Agora sou eu! Logo, você tá em cima do trem preto aí, ó. Não, Júnior, lá embaixo. Vamos.